Empréstimo com garantia de imóvel, vale a pena? Fala turminha, estamos aqui, mais um dia abençoado por Deus, trazendo mais um conteúdo daqueles top para vocês. É um vídeo que vai fazer parte daquele do rol lá dos meus favoritos, né? Que é falar sobre empréstimo e garantia de imóvel. E nesse vídeo eu vou trazer alguns cenários, explicar o porquê que vale a pena, em que momento da sua vida vai passar pela sua cabeça, né? Que vai dar aquela dor de, putz, preciso de grana, para onde que eu vou? Então fica nesse vídeo, porque se você estiver no momento, em algum momento da sua vida, pensar em fazer esse produto, você vai saber se vale a pena ou não. Para quem não me conhece, tá chegando pela primeira vez, sejam bem-vindos. Eu sou o Gaspar aqui da Seja Best. Já se inscreve aqui para continuar recebendo vídeos maravilhosos sobre o mercado de crédito. Também pode seguir a gente nas nossas redes sociais. A gente sobe os vídeos lá, responde os comentários do pessoal aqui. Então vem comigo que agora você vai saber se vale a pena ou não esse produto que só vem crescendo e transformando o nosso mercado de crédito aqui no Brasil. Bom, galerinha, antes da gente falar se vale a pena de fato fazer esse produto, a gente precisa, para quem nunca teve um contato, não segue a gente, não conhece o Gaspar, nunca ouviu falar desse produto, precisa saber de fato um pouquinho o básico sobre esse produto, né? O crédito com garantia de imóvel, ou empréstimo com garantia de imóvel, home equity, CGI, são vários nomes e o produto é sempre o mesmo, né? Quando você tem um imóvel para dar em garantia, em contrapartida de uma operação financeira. E justamente por você dar uma garantia para a instituição, você vai ter acesso a taxas muito baixas. Por quê? Você está dando uma garantia que tem uma liquidez muito boa, uma segurança muito grande, diferente de qualquer produto, né? Nenhuma garantia vai ser tão boa para uma instituição financeira quanto o imóvel. E aí, em contrapartida disso, por que que esse produto a gente fala que ele é tão barato, é tão positivo? Porque você vai ter a menor taxa entre todos os empréstimos. Daqui a pouco eu já vou fazer um comparativo para vocês, muito bacana, tá? Você tem o maior prazo de amortização, tá? Você tem até 20 anos para pagar e é o produto que te permite ter a maior alavancagem financeira. O que que significa isso? Nenhum produto você vai conseguir um montante tão grande quanto com o imóvel em garantia, né? Vou dar um exemplo. Muito dificilmente, sem garantia, apenas com o aval do seu nome, você vai conseguir 200, 500, 1 milhão de reais em empréstimo, mas com um imóvel em garantia que cubra esse valor, você vai sem muitos problemas. E novamente, tudo vai fechando, né? Porque você tem uma alta alavancagem, o prazo é muito longo, a taxa é muito baixa, ou seja, a parcela cabe no seu bolso. Então a chance de você comprovar que você consegue pagar uma parcela nesse produto para pegar um grande capital é bem diferente de um produto que é curto prazo, uma taxa muito alta, né? E aí, um outro ponto muito legal, que além de ser um produto com boas taxas, com um bom prazo, com uma boa alavancagem, você vai ter produtos pós-fixados e produtos pré-fixados. Inclusive, para atender um público que é um produto mais volátil no curto prazo, você vai ter uma prestação menor, mas vai ter uma correção nesse curto prazo. Tem que ter um cuidado aí, porque a gente está hoje com o mercado aí bem complicado em questão de alta de inflação, Selic e tudo mais. E depois você vai ter um produto menos volátil, que é um produto taxa fixa, que vai ser um pouquinho mais caro, e você vai pagar mais caro para ter esse conforto, essa segurança. Então, um produto super completo que atende os dois mercados. Bom, antes da gente falar se vale a pena, que eu vou trazer alguns cenários de quando, né, em que momento da tua vida isso vai ser uma pauta para você, né, precisar de grana. E geralmente são três momentos que vão fazer uma pessoa a recorrer a dinheiro, né? Primeiro, um momento de necessidade. Eu preciso de um dinheiro para algo, seja para investir num negócio, comprar algum bem, seja investir numa oportunidade. Não importa, eu preciso desse capital, reformar o meu imóvel, né? O objetivo pode ser qualquer um. Eu preciso da grana, não tenho. Então esse produto pode sim te atender, porque novamente, se eu preciso de grana, vou recorrer, novamente, como eu falei, você vai recorrer ou ao mercado financeiro ou ao mercado não financeiro. Nenhum vai ser tão bom quanto o crédito com garantia de imóvel. Depois, você vai ter um momento em que eu tenho capital, certo? Mas não posso, poxa, me descapitalizar. Eu tenho lá 100 mil, 200 mil guardado e tenho uma oportunidade de 100 ou 200 mil. Como é que eu vou investir tudo isso e, putz, vou ficar descapitalizado? Se eu preciso de uma emergência ou se esse investimento, essa situação que eu tô fazendo não dá certo, como é que eu faço, né? Ele também pode servir muito para você, porque às vezes você trabalhando capitalizado, você vai ter um retorno muito superior à taxa de juros desse produto. Então isso também pode servir para vocês. E aí o último cenário, que para mim também é um cenário que, putz, é o que mais salva as pessoas e deixa a gente aqui muito feliz quando acontece da gente poder estruturar esse tipo de crédito para as pessoas, é quando você está endividado, ou seja, você está devendo, né, empréstimos, aqueles produtos que eu falei ali, tomaram uma fatia muito grande da sua renda, e aí sim você também pode fazer um produto como esse para quitar todas as suas dívidas e voltar a ter paz financeira, alongando o seu prazo de pagamento. Você está a curto prazo, você vai para 20 anos, reduz sua taxa de juros e concentra tudo numa única parcela. Também é muito comum. Então, nesses três cenários, galera, sim, vale muito a pena você fazer
fazendo um crédito garantido de imóvel. Porque em nenhum cenário desse que você precisa de grana, você vai conseguir uma alternativa melhor. Bom, encaminhando para o final do vídeo, depois que eu falei de alguns objetivos, eu quero contar uma história muito legal para vocês verem quanto esse produto pode mudar, na verdade, a realidade de uma família, né, de um consumidor, que às vezes pode estar endividado muitas vezes, mas trazendo para uma realidade, vocês vão ver o impacto dele, pode servir para outras situações, até para situações positivas. Mas uma história muito legal que a gente tem aqui para contar é de um médico, um cliente nosso, que ele e a sua esposa, né, aquele período ali pré-pandemia, né, tinha um sonho de comprar uma casa e eles conseguiram uma casa que estava em construção e aí fizeram, obviamente, né, lá na hora de negociar, tal, umas contas e que aí estimavam gastar em torno de R$400 mil, né, para finalizar essa casa, que ela estava meio finalizada, mais bruta, então tinha que dar acabamento, piso, aquela coisa toda, mobiliar aquele imóvel e tudo mais, fazer edícula, piscina, enfim, R$400 mil. E aí o que aconteceu? Entrou pandemia, inflacionou os produtos, dificuldade com matéria, né, comprar material, aquela coisa toda, e eles já tinham vendido outro imóvel, tinham um prazo para desocupar. Não só com a dificuldade de conseguir concretizar essa obra, com a inflação dos preços, o orçamento que era de 400 se transformou num orçamento de R$800 mil. Isso foi muito comum na pandemia, né, com o aumento dos preços, escassez de produto, enfim. E aí, o que aconteceu com esse casal? Acesso a crédito, ele médico, com uma renda média de 25 mil, ela mais a renda dela, ela que era inclusive bancária, né, muito interessante isso. Crédito muito fácil, o que eles fizeram? Ah, precisa de 50 mil empréstimo pessoal para isso. Pum. Compraram coisa no cartão de crédito, fez consignado, enfim. Foram tomando todas as modalidades que eles conseguiram para finalizar essa obra, né? E aí, com aquela agonia de finalizar o imóvel e tal, resumindo, turminha, R$800 mil. Esses R$800 mil significava quase R$20 mil em empréstimos, tá? E isso significa o quê? Imagina, numa renda de 30 mil que tava tudo certo, sobrando dinheiro, do nada você tá lá comprometendo quase 70% da sua renda. E aí, obviamente, o desespero bateu, não sabiam mais o que fazer. Foi o momento adequado que eles entenderam, putz, vamos pesquisar mais. Pô, agora a gente tem o ativo, tá aqui o imóvel vale uma grana mesmo, o imóvel deles tava valendo na quase ali, eles compraram por um valor, mas depois de todas as reformas, quase R$2 milhões. E aí, eles tiveram a ideia de fazer o empréstimo. Só que, bateram na porta dos próprios bancos. E por aquele alto endividamento, o que os bancos fizeram? Negaram essa proposta para eles. Foi quando eles acharam a Seja Best, a gente, através de um parceiro um pouco mais flexível, listamos todas essas dívidas deles e olha só que bacana. Os mesmos R$800 mil que eles precisavam para quitar, a gente conseguiu, através desse produto, uma parcela de R$10 mil para eles. Ou seja, diminuindo, na verdade, pela metade, né, o desembolso que eles estavam tendo, e aí sim eles conseguiram com muita paz e tranquilidade ficar numa boa, restabelecer, obviamente, aí o crédito deles e ficar na boa. Então, para vocês verem o quanto esse produto pode impactar, né, a vida de qualquer pessoa. Então, se você precisar investir, vai se alavancar um bom recurso, uma parcela legal que você pode honrar e pagar. Se você não quer se descapitalizar, também vai te atender. E se você está endividado, não está dormindo, você pode usar esse produto para quitar todas as suas dívidas e voltar a dormir. Então, ou seja, não importa o cenário que você esteja, sim, esse produto vale muito a pena e pode te ajudar. Bom, turminha, espero que você tenha gostado de coração desse vídeo, né, dizendo se vale a pena, trazendo um pouco do produto, cenários, em que momento que você pode precisar desse produto. Agora, não faça sem ajuda do especialista, então fica o convite, né? Se você estiver pensando, estiver no momento, como tiver, pode simular à vontade aqui no nosso portal, nosso time pode entrar em contato com você, vai ser sempre um prazer, né? A gente está aqui para fazer esse produto, então a gente está falando com propriedade, porque a gente vive isso todo dia, com muita, muita dedicação, muito amor no coração para atender todos vocês. Então, fica o convite aí, um grande abraço e até a próxima.